Olá, olá! Sejam todos muito bem-vindos, muito bem-vindas aqui à nossa live de hoje, nossa live de aquecimento para a última edição do curso gratuito da Arquitetura da Abundância. E hoje é um tema assim, muito especial, né? Eu sei que muitos de vocês aí têm problemas, eu passei por muitos problemas desses também com as formigas, tá? Então, hoje nós vamos falar como você pode estar produzindo orgânicos 15 vezes mais na mesma área, sem problemas com as formigas. Seja bem-vindo, Júlio, Gustavo, Dene, Martim, beleza? Vamos falando de onde vocês são para a gente começar aqui, tá ok? Vamos lá, vamos lá. Então, lembrando que ao longo dessa semana e da próxima semana, nós vamos fazer aqui uma série de lives de aquecimento e preparação para a última edição do curso gratuito de Arquitetura Abundância, que vai ser do dia 13 ao dia 20 de junho agora, tá bom? Então, hoje nós vamos falar sobre formiga, tá? Vocês têm problemas com as formigas? Coloque aqui no chat quem tem problema com as formigas, tá? Coloque aqui no chat aqui que hoje nós vamos falar isso, tá? Vamos trazer aqui o segredo para você não ter mais problemas com as formigas e produzir orgânicos 15 vezes mais na mesma área, beleza? Seja bem-vindo, Luiz. Seja bem-vindo, Tubarão Branco. Ó, Gustavo, beleza? Seja bem-vindo, Rancho Tiguá. Seja bem-vindo. Vamos colocando aí de onde é que vocês são, para a gente começar aqui o nosso encontro de hoje, tá bom? Nosso aquecimento, nossa live de aquecimento, tá? Tomar uma aguinha aqui por enquanto. Beleza. E hoje é um tema muito especial, né? Um tema muito especial. As pessoas perguntaram lá nos stories, lá aqui nos comentários, né? Como a gente trabalha com as formigas, né? Como que faz isso, como que produz sem ter problemas com as formigas. E hoje nós vamos falar sobre isso. Tá bom? Beleza? Ó, Rancho Tiguá, do Rio de Janeiro. Josué Coutinho, do Goiás. Beleza? Quem tá aqui pelo Instagram, tá? Vai pro YouTube, tá bom? Que daqui a pouquinho eu vou estar transmitindo um vídeo aqui para vocês verem também e acompanhar a realidade, tá? Então, perguntaram aqui, mostra, JK, o sistema produzindo orgânicos 15 vezes mais. Então, hoje eu vou mostrar como que eu estou produzindo, tá? E como eu tô, qual o segredo para você não ter problemas mais com as formigas, tá bom? Sejam todos muito bem-vindos aqui, tá bom? Então vamos seguindo aqui. Então vamos nessa, tá? Então assim, eu quero saber de vocês aí quem tem problema com as formigas, tá? Quem tem problemas com as formigas, tá? Coloca aqui no chat, coloca aqui nos comentários quem tem problema com as formigas e o que que vocês fazem para eliminar esse problema, tá? Eu quero saber a solução que vocês têm aí para poder eliminar o problema com as formigas, tá? Então coloca aqui no chat aqui para a gente poder entender quais são as soluções melhores, tá? E se você está fazendo uma solução que realmente vai gerar condições para você não ter problema mais com as formigas, ou se as formigas vão comer aí sua plantação toda, tá? Então coloca aqui no chat, tá? Para poder saber aqui quais são as alternativas que você utiliza para combater as formigas, tá bom? Então, muitas pessoas, né, existem várias receitinhas, né? Várias receitinhas de como combater a formiga, tá? Várias coisas para aplicar caldinha, aplicar não sei o quê, aplicar não sei o que lá, tá? E para ser sincero com vocês, eu já tive esse problema também, já tive muito esse problema de formiga, tá? E hoje, graças a Deus, eu não tenho mais problema com as formigas e eu vou estar compartilhando com você aqui nessa live de hoje, tá bom? Qual é o segredo para você produzir orgânicos 15 vezes mais na mesma área e não ter problemas com as formigas? Aqui em casa está lotado. Eu estou fazendo um pomar, muita formiga. Então, beleza. Então, ó, formiga o terreno do meu aipim. Beleza. Então, vai falando aí o que que vocês fazem, tá? Para poder controlar as formigas aí, para acabar com as formigas, tá? Então, coloca as alternativas de vocês aqui para a gente poder seguir. E quem está aqui no Instagram, passa para o YouTube, tá? Passa para o YouTube, porque daqui a pouquinho a gente vai estar encaminhando os vídeos, tá? Nós vamos estar dando play aqui nos vídeos aqui para você poder acompanhar aqui na prática, né? Como que as formigas estão no sistema, tá? E como que o sistema está sendo afetado pelas formigas, tá? Para vocês verem aqui na prática como é que funciona mesmo a agricultura da abundância, tá bom? Beleza, bacana. Então, é isso daí. Ó, alho, beleza, de olho. Ó, Rogério Lipe tá de olho aqui, ó. Saquarema, pessoal do Rio, beleza? Então, vamos lá, vamos seguindo aqui.
Tá? Então, pessoal, eu tive bastante problemas já com as formigas, né? Então, hoje já utilizei diversas coisas, né? Então, por exemplo, quais são as receitas? É o que eu já fiz de tudo. Ó. Marta falou, já fez de tudo e nada adiantou. Eu também já fiz de muitas coisas tentando aí combater as formigas, tá? Mas agora, graças a Deus, eu sei com o que fazer para poder não ter problema mais com elas, tá? Então, já utilizei mamona, né? Então, essas receitinhas que tem aí, por exemplo, você pica a mamona, a folha da mamona no caminho delas, para poder elas pegarem a folha da mamona e poder levar lá para o ninho. Já fiz isso, não funciona. Eu já fiz botar cal no buraco da formiga, também não funciona. Eu também já fiz esterco fresco. Abre o olho lá do formigueiro e coloca esterco fresco lá. Já fiz isso, também não funciona. Já fiz a pitaia, pitaia não, piteira, aquela gabi, sabe? Aquela que é com as espinhazinhas, que faz a. Você pica ela, macera e coloca lá dentro do olho dela também. Já fiz isso e não funciona, tá bom? Então, várias alternativas. A homeopatia, você pegar a homeopatia, pegar uma formiguinha de outro lugar, fazer o processo de dinamização e aplicar também. Já fiz e não funciona. E tudo isso você tem que fazer todo dia para poder ver se dá certo, tá? Então, acabei perdendo a cabeça aí, fazendo essas coisas aí e que não, na verdade não funcionam, tá? Então, hoje eu cheguei nesse nível, né, de poder entender o que, que realmente eu posso estar fazendo para poder não ter mais problemas com as formigas, tá? Para vocês terem ideia, até fogo já está aqui, tá? Até fogo já está aqui. Está aqui gasolina lá para dentro, lá do olho lá, joguei fogo. Até chegou nesse nível, tá? Chegou nesse nível, para vocês verem aí, chegou nesse nível a situação para poder tentar combater as formigas, para tentar produzir orgânicos, né? Sem tacar veneno e acabar com as formigas, tá? Então já fiz de tudo, de todas essas alternativas e nada funcionou. E hoje eu tenho a fórmula para poder passar para você poder ver que realmente funciona, tá? E você não vai ter mais problemas com as formigas, tá bom? Então vamos lá. Então, quem tá aqui pelo Instagram, passa aqui para o YouTube, tá? Porque eu vou estar colocando um vídeo aqui para você assistir, tá? A realidade e como é que realmente as formigas estão atuando aqui no sistema, tá? Então, deixa eu dar o play aqui. Então, quem tiver aqui pelo Instagram, passa para o YouTube, coloca JK Agricultura da Abundância para você poder estar aqui junto com a gente aqui e também ver esse vídeo, tá? Deixa eu colocar aqui. Beleza? Ok. Então, vou dar o play aqui. Então, vejam só esse vídeo, tá? Então, eu vou ver se eu consigo mudar aqui a câmera para vocês verem também. Olha as formiguinhas. As formiguinhas passeando no sistema. E olha como é que está o sistema. Olha a produção. Quem tiver no Instagram, pessoal, passa para o YouTube, viu? Para poder assistir de melhor forma. No inverno, Deixa eu voltar frio. aqui. Deixa eu botar aqui no vídeo. Aqui, vamos lá. Pronto. Inclusive, até no frio, aqui as formigas não param de trabalhar, não. Olha aí, ó. Geada rolando e as formigas trabalhando. Lembra nos vídeos anteriores que eu coloquei aqui, a gente plantando canteiro e ela subindo no nosso pé. Aí ela trabalhando. E olha como é que tá a horta. Olha como é que tá a produção. Tem aquela historinha, né? Do que a formiguinha trabalha no verão. E depois a cigarrinha vai pedir lá ajuda pra ela, porque ela não trabalhou no verão, só quis cantar. E no inverno ela fica, voltando no inverno, o frio, vai pra casa, né? E olha aí, aqui todo mundo trabalha.
Opa, pai. Então, vocês viram aí, primeiramente, né? A formiga no verão ou no inverno, né? Aí no sistema. Inclusive, esse vídeo está aqui no Instagram, tá? Vocês inclusive, podem ver. Até no frio, aqui as formigas não param de trabalhar, não. Olha aí, ó. Geada rolando e as formigas trabalhando. Lembra nos vídeos anteriores que eu coloquei aqui, plantando canteiro, e ela subindo no nosso pé. Aí, ela trabalhando. Olha como é que tá a horta. Olha como é que tá a produção. Tem aquela historinha, né? Do... que a formiguinha trabalha no verão. E depois a cigarrinha vai pedir lá ajuda para ela, porque ela não trabalhou no verão, só quis cantar. E no inverno ela fica. Voltou no inverno, no frio, vai para casa, né? E olha aí. Aqui todo mundo. As formigas trabalhando aí, ó, no sistema. Passeando. Todo mundo junto, integrado. Olha aí. Elas trabalhando. No meio da geada, né? Que eu fiz aqui, foi um vídeo anterior. Aí. Antes do plantio, e né? Que elas fizeram. Olha só. Nada, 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 não. E vamos juntos, né? Ok, subindo também aqui no meu pé. E olha o tanto de formiga. Olha aí, elas passeando. E olha aí, ó. Na cara. É uma etapa anterior, né? Antes da... desse okay. Estágio. E a gente vê que não tem nenhum problema aqui com as formigas, né? As formigas aqui não atrapalham em nada. Deixa eu só habilitar novamente a câmera aqui para a gente voltar. Beleza. Então, vocês viram aí, né, as formigas trabalhando extensivamente aí no sistema e a horta com a alta produção, tá? A horta produzindo orgânico 15 vezes mais na mesma área, tá? Então, por que isso, né? Por quê? Que será que eu fiz, né? Qual é a mágica, né, para poder acontecer isso? Então, não precisei tacar nada, não precisei tacar veneno, não precisei fazer nada com as formigas. E elas estão lá passeando, fazendo a sua função, trabalhando, e a horta com a alta produção, tá? Horta orgânica com alta produção. Então, vocês observaram aí nesse vídeo, inclusive, quem quiser até rever depois esse vídeo, tá lá no Instagram, tá? Inclusive, elas estão desde o início do desenvolvimento do sistema e até o momento elas estão lá trabalhando, tá? E não precisei tacar nada, não precisei tacar caldinho, não precisei tacar biomísica, não precisei fazer nada, gente, nada, nada. Sabe o que você precisa fazer? É fazer as pazes com as formigas, sabe que é isso? Exatamente, porque a formiga, ela só vai atacar a sua planta quando a planta está em desequilíbrio. Tá? Então, essa é a grande questão, essa é a grande chave do processo, porque você vai trazer qualidade de vida para essa planta. Tá? E quando você traz esse equilíbrio, você consegue manter essa produção mesmo com as formigas. Tá? Então, agora, quando você trabalha de forma escassa, quando você trabalha com outras formas de produção, a formiga vai comer, vai... aí você vai ter que combater. E aí fica aquela guerra, né? De ter que matar a formiga, ter que matar o besouro, ter que matar a braquiária, ter que matar as ervas daninhas, ter que matar não sei o quê. Então você não precisa matar ninguém. Você precisa entender como você pode estar aplicando os processos e o método da agricultura da abundância para gerar essa qualidade de produção. Tá? Então eu, antes, quando eu estava no meu desenvolvimento, no processo, tive várias percas, vários prejuízos por conta da formiga, tá? E tudo que eu aplicava, tudo que eu fazia não dava certo, porque eu estava apenas olhando para o probleminha ali, e eu não estava entendendo o que estava ao redor, eu não estava entendendo o organismo como um todo, e por isso tudo que eu fazia não adiantava, porque eu não sabia lidar com essas circunstâncias. E através do método de abundância que desenvolveu ao longo de 12 anos de prática, de experiência, você também pode ter esses resultados.
Tá, então, eu passei 12 anos aí trabalhando na prática, vivenciando, né, tendo prejuízo, né, teve um prejuízo porque a formiga vai lá e corta mesmo, tá? Então, quando não tá tudo certinho, 100% certinho, a formiga vai lá e corta. Ela vai lá e corta sem dó, tá? Por quê? Porque essa planta não está bem, essa planta não está no ambiente adequado, tá bom? E lembrando que nós estamos aqui no aquecimento, tá? No aquecimento para o curso gratuito da Agricultura da Abundância, última edição, tá bom? Então, estamos aqui numa série de lives e hoje nós estamos falando como você pode combater, como você pode estar plantando produtos orgânicos 15 vezes mais na mesma área sem ter problemas com as formigas, tá? E lá no curso nós vamos estar trazendo mais informações para como você pode estar elaborando esses processos, para como você pode produzir orgânicos 15 vezes mais na mesma área, não ter problemas com as pragas, ter um baixo investimento e produzir orgânicos 15 vezes mais, mesmo com irrigação ou sem irrigação, tá? Com baixo investimento. Então, pessoal, tem várias alternativas aí para você combater as formigas, né? Para você lidar com as formigas. Mas tudo isso é um processo caro, tá? É um processo caro. Então, quando eu vencer esse processo de ficar colocando caldinha, de ficar borrifando coisinha, de ficar colocando insumozinhos de fora, é o custo. E não é custo só de você comprar esse material, não é custo de você comprar só esse insumo e poder estar aplicando. É custo de mão de obra, é custo de tempo. Porque você tem que estar lá monitorando, tá, tem que estar lá vendo, tem que estar lá aplicando, tá? E todo dia aplicando esses insumos aí, é tempo que você gasta, é tempo que você poderia estar fazendo algo mais benéfico, ao invés de estar combatendo a natureza, ao invés de estar indo contra a natureza. Faz sentido para você isso? Se faz sentido, coloca aqui, eu quero saber se realmente faz sentido. Tá? E então, pessoal, é muito além de você querer acabar, né? Porque o ser humano é muito imediatista. E se tem um problema, ele só vai na ferida desse problema. Ele esquece que tudo faz parte de um todo, tá? Tudo faz parte de um todo, tá? Então, por exemplo, se seu carro, você tá com um carro por exemplo, o desalinhado, tá? Tá com o carro desalinhado, você vai consumir mais pneu, tá? Você vai consumir, vai desgastar mais o seu carro. Então, você precisa alinhar todos os processos para dar condições e qualidade para as suas plantas, tá? E com isso, é o quê? Não é só trabalhar com agrofloresta, tá? Não é só trabalhar com agrofloresta. Ah, JK, mas eu já faço agrofloresta. Ah, JK, mas eu já fiz agricultura sintrópica. Ah, JK, eu já... Beleza, você está fazendo um ponto. Um dos pontos. Tá? Agrofloresta é um pilar, agricultura citrópica é outro pilar. Ah, mas já faz agricultura biodinâmica, faz agricultura biodinâmica, os ritmos são novos, beleza. Mas a gente, no médio da agricultura da mudança, vai ter os cinco pilares para te dar sustentação. Se você fizer um ou outro, você vai continuar aí produzindo de forma escassa. Você vai continuar aí com as formigas comendo a sua plantação. Porque a formiga, assim como todos os seres vivos do planeta, tem a sua função. Então, se a formiga está cortando a sua planta, não é porque a formiga é mal, não é porque a formiga, por exemplo, aqui, vamos ver aqui alguém aqui para a gente utilizar, não é porque a formiga ela quer te dar prejuízo, não. É porque a formiga ela quer otimizar os processos de vida do sistema. Por exemplo, aqui, não é que a formiga não gosta do Rogério. Mas, o Rogério, eu não gosto do Rogério, então eu vou lá comer todas as plantas do Rogério, vou lá cortar tudo. Não é isso, tá? A formiga, ela vai para poder auxiliar a planta. Ela vai para poder trazer melhores condições para o ambiente. Por quê? Quando a formiga corta a planta, o que, que acontece na planta? Ela reduz a área foliar dela. Tá? Reduz a área foliar dela. E se a planta está em desequilíbrio, ela precisa resguardar a energia para poder voltar ao processo de equilíbrio. E quando a planta é podada pela formiga, o que acontece? Existe a redução da área foliar da planta. E com isso, a planta para de perder energia, para de perder água para o ambiente, porque é através da folha que ela transpira, assim como nós transpiramos também, a folha também transpira, e isso é um dos processos super importantes para a chuva, né, que é a evapotranspiração. Então, a planta, aqui na planta, na folhinha, tem vários estômatos,
tá? Que são como válvulas, tá? Válvulas que abrem e fecham para poder ela evapotranspirar, tá? E quando ela evapotranspira, ela perde água para o sistema. Então, se ela está em desequilíbrio, ela precisa resguardar o seu equilíbrio. Então, a formiga vem para fazer essa cota, para poder ela não perder tanta água, tanta energia para o ambiente e trazer essa energia para se resguardar. E com isso, há o estímulo e a produção de hormônios giberélicos, que são hormônios de crescimento. Então, por isso que quando a formiga vem e poda, a planta fica toda verdinha. É, fica toda verdinha, com um monte de brotos verdinhos e tudo mais. Tá? Por isso, porque há esse estímulo de produção de hormônios giberélicos. Tá? Então, essa é um dos porquês que a formiga corta a sua planta. Tá? Aí você me pergunta, ah, JK, mas a formiga veio aqui, podou a minha planta e ela morreu. E agora? Ela podou e morreu por quê? Porque ela não tinha condições de viver nesse ambiente. Esse ambiente aí não tinha condições para aquela planta. Então, ela cortou realmente para poder eliminar essa planta. Não porque ela é mal, porque essa planta estava sofrendo nesse lugar. Porque a planta não estava otimizando 100% dos seus processos biológicos. E quando você traz condições de equilíbrio de forma completa para a planta, ela vai otimizar os seus processos biológicos de forma 100%. E com isso, a formiga não vai cortar a sua planta. Tá? Então, quando ela corta a planta e a planta morre, é porque nesse lugar não é um lugar que está com condições de equilíbrio para essa planta. Então, a formiga tira essa planta para dar espaço para outras plantas que possam otimizar 100% dos seus processos biológicos naquele lugar. Faz sentido para você isso, pessoal? Faz sentido? Se faz sentido, fala aqui se faz sentido. Eu quero saber se faz sentido isso que eu acabei de comentar aqui para vocês. Faz sentido? Tá? E lembrando que quem está chegando aqui agora, nós estamos aqui numa live de aquecimento, de preparação para a última edição do curso gratuito de abundância, tá? Onde você vai aprender como produzir orgânicos 15 vezes mais na mesma área, com baixo investimento, tá? Sem problemas com as pragas, que no caso, por exemplo, a formiga, vocês viram aí as formigas comendo, cortando e passeando, né, no meio da horta, e a horta desde o início do plantio até o processo de colheita 100% sã e salva, tá? Então, no curso gratuito vocês vão aprender mais e vai entender mais como aplicar o método de tudo abundância para você poder produzir orgânicos 15 vezes mais na área e não ter problemas, por exemplo, com as formigas, tá? Não ter problemas com as formigas, tá? Então, é um processo que a gente precisa trazer essas condições. E dentro do CIMA, que é o curso intensivo, nós temos todo o passo a passo para você aí poder aplicar e saber como lidar com as formigas, tá? Mas a chave de todo esse processo para que as formigas não possam mais cortar suas plantas, justamente, sabe o que é? É o equilíbrio do ambiente. Então, você tem que saber plantar, tem que saber planejar, tem que saber consorciar, tem que saber qual o dia mais adequado para você poder fazer o cultivo de acordo com os ritmos astronômicos. Então, são todos os processos que você precisa fazer para gerar essa situação, para gerar esse equilíbrio para essas plantas, para que a formiga não venha lá e corte suas plantas. Tanto a formiga como as diferentes pragas, né, que dizem na agricultura. Tá? Então, quando existem essas infestações, é porque tem um desequilíbrio acontecendo. Tá? Faz sentido para você, pessoal? Se faz sentido, coloque no chat. Eu quero saber se isso que eu estou falando faz sentido ou não, tá? Para você. Se isso que eu estou falando faz sentido para você ou não. Podem deixando as perguntas de vocês aí no chat, tá bom? Que eu vou estar respondendo daqui a pouquinho, quando a gente vou responder as perguntas de vocês. Seja bem-vindo, Calixto, Leonice, Samuel, Agroflorestor, Múcio, Caio, Márcia, Agricultor, Matheus, sejam todos muito bem-vindos, Selmo, William, Vilma, Ana Maria, Josélia, boa tarde, Josélia, sejam todos muito bem-vindos. Tá? Então, hoje, quem está chegando aqui, nós estamos falando sobre como você pode produzir orgânicos 15 vezes mais na mesma área sem ter problemas com as formigas. Tá? Então, acabamos de mostrar aqui um vídeo mostrando as formigas agindo no sistema, né? As formigas trabalhando mesmo no frio e não tendo problema com a horta. Tá? Então, a gente produzindo hortaliças, produzindo na agrofloresta,
e as formigas não atacando nada. Por quê? Porque a gente gerou esse organismo, né? Gerou condições de equilíbrio para o ambiente. Tá? E existe todo um passo a passo. Existe todo um passo a passo para você gerar essas condições para o sistema. Tá? Existe todo um passo a passo. Tá? Então, não adianta só atacar. Mas não sei o que está acontecendo com as minhas plantas. Eu cobri o solo, eu fiz o consórcio, eu fiz isso, eu fiz aquilo e a formiga vem. O que, que eu estou fazendo? Não está aplicando o método da agricultura da abundância. Tá? Então, quando você entende todo o processo, você consegue gerar esse equilíbrio de forma rápida, de forma instantânea. Então, pessoal, eu tive muito prejuízo desde o início da minha jornada, né, há 12 anos atrás, quando eu iniciei, muito prejuízo com a formiga. A formiga vinha e cortava investimentos altos, né? Então, teve uma vez que eu tive uma perca alta, a gente comprou, fez o plantio de morango, cara, a gente perdeu quase todos os morangos para a formiga. Tá? Então, a gente investe 2, 3 mil reais em muda e a formiga vai lá e corta. Então, é desesperador isso. É desesperador, porque muitas das vezes é um investimento que você faz, que você poderia estar fazendo em outra coisa. E aí você traz esse investimento para você trazer um retorno, para você poder produzir mais e a formiga vai lá e corta. Então, realmente, é frustrante. Tá? Eu já passei muito por isso e, graças a Deus, eu cheguei nesse método da agricultura da abundância e estou disponibilizando para vocês. Tá? Vocês não vão precisar passar tudo porque eu passei para poder chegar aqui. Tá? Então, eu estou trazendo para vocês todo esse passo a passo do método da agricultura da abundância para que você também possa ter esse resultado, para que você também possa produzir orgânicos 15 vezes mais ou menos na área e não ter problema com as formigas, como o caso que você acabou de ver no vídeo. Tá? Então, essa que é realmente a verdadeira agricultura da abundância. Tá? Não é só agroflorestinha, não, como as pessoas estão falam aí. Ah, tem agrofloresta aqui, agricultura da abundância. Então, não é. Agricultura da abundância é quando você entende, você participa do cima, quando você faz, aplica todos os processos de passo a passo. Tá? Então, entende como que você pode estar aplicando os 5 pilares do método da agricultura da abundância. Quais são os 5 pilares? Agrofloresta, agricultura sintrópica, agricultura biodinâmica, os ritmos astronômicos e os meus 12 anos de experiência trazendo as técnicas e estratégias para que você possa produzir orgânicos 15 vezes mais na mesma área. Então, tem todo o passo a passo que você aplicando, você vai gerar esses resultados. Você não vai ter problema mais com as formigas, tá? Porque a questão da formiga, não adianta a gente querer gastar energia, gastar tempo e ir contra a natureza. A natureza é perfeita, Então, se a gente gastar nosso tempo, gastar nossos recursos financeiros para poder ir contra a natureza, a gente só vai ter prejuízo, só tem prejuízo. Tá? E se você é uma pessoa inteligente, se você é uma pessoa esperta, então vamos trabalhar junto com a natureza, vamos trabalhar com as formigas, vamos trabalhar com o pulgão, vamos aprender a trabalhar com eles. Tá? Mas como é que aprende isso? Tem todo passo a passo no cima para você. Todo passo a passo no cima para você aplicar, tá? E lembrando que no curso gratuito Agricultura da Abundância, última edição, quem não fez inscrição ainda, faça, tá? Que é a última edição do ano, tá? É a última edição do ano. Se você já assistiu as edições anteriores, se você ainda não assistiu, então se inscreva, tá? agriculturadabundancia.com para que você possa participar e saber mais a fundo como você pode estar aplicando o método da abundância e não ter problemas com as formigas e produzir orgânicos 15 vezes mais na mesma área. Então lá você vai ver também outras pessoas que estão aplicando o método da abundância e estão tendo resultados. Né? Você vai conhecer o Adriano, que o Adriano ele também não tem problema mais com as formigas. Quando ele começou sem aplicar o método, tinha um monte de formigas. A formiga cortava as pontas dele. Hoje, ele não tem perca mais com as formigas. Por quê? Aplicou o método. E você vai saber exatamente a realidade do Adriano também para poder ver quem ele fez para poder não ter mais problema com as formigas, tá bom? Vamos deixar as perguntas de vocês aí, pessoal. Perguntas, seja bem-vindo. Amanda, seja bem-vindo. Nemésio, seja bem-vindo. Daniele, seja bem-vindo. Ismael, seja bem-vindo. Delma. JK, José, JK deve aplicar o preparado 500 antes ou depois da cobertura do canteiro? Antes ou depois de colocar as sementes e as mudas no canteiro? Josélia Araújo, a Josélia é do Cima? Você é do Cima, Josélia, da turma
da turma 9. Então, o preparado 500, você tem que aplicar depois da semeadura, tá? Depois da semeadura, tá? Você faz a cobertura, trabalha outros preparados, trabalha o fado e depois você vem com a aplicação do 500, tá bom, Josélia? Perguntas, pessoal? Deixam perguntas aí sobre as formigas, sobre produção orgânica, produzir em abundância, né? Então, e basicamente é isso. É, a formiga, ela só está ali porque ela quer auxiliar o sistema. Então, todas as etapas do processo vão ter formigas, tá? Todas as etapas do processo vão ter as formigas, tá? Em solos degradados, vai ter essa formiga cabeçuda, vai ter essa formiga vermelha, a formiga cortadeira, que ela vai cortar mesmo as plantas, vão cortar as folhas, tá? Vai, o que não está em equilíbrio daquele ambiente, ela vai cortar, e ela vai cortar, tá? E à medida que você vai avançando no sistema, sempre vai ter formigas, mas vão ser outras formigas, tá? Vão ser outras formigas, tá? Então, por exemplo, em um ambiente, por exemplo, que tem muita formiga cabeçuda, aquela formiga cortadeira que vocês viram aqui, tá? Geralmente são sistemas que estão no início do processo, tá? Início do processo de sucessão ecológica. Então, você precisa entender mais a fundo o processo de sucessão ecológica para poder saber quais são as formigas. À medida que você vai avançando no processo da sucessão ecológica, as formigas também vão dando espaço para outras formigas. Porque aí não vai, a formiga cabeçuda, a formiga cortadeira, não vai ter mais função nesse ambiente. Então vão vir outras formigas, tá? Então vai começar a vir as formigas menorzinhas, a formiga lava-pé, tá? Então, em cada etapa existe formigas diferentes, tá? Sempre vai ter formiga, sempre vai ter formiga, tá? Isso é benéfico, tá? Então, é isso que a gente busca, ter abundância de tudo, de biodiversidade, tá? E quanto mais vida nós temos no sistema, mais equilibrado nós temos. Um dos processos que a gente, por isso que a gente planta 15 vezes mais na área, porque a gente busca trazer diferentes culturas para trazer essa biodiversidade, atrair mais plantas, mais insetos, mais vida no solo, mais vida sobre o solo, e com isso gerar essa abundância na sua produção. E com isso você plantar e ter retorno econômico também. Não plantar e ter aquela agrofloresta bonita, estou preservando a natureza, estou preservando o ar, mas aí quando a conta chega, aí quando a formiga vem e corta tudo, o que, que você faz? Tá? Vai ficar no prejuízo? Tá? Então, aqui nós estamos trazendo para você o que você pode estar fazendo. Tá? O que você pode estar fazendo? E o método da arquitetura abundância é aplicado em diferentes regiões. Vários alunos estão tendo um resultado, tá? E você também pode, tá? Sem precisar ficar batendo a cabeça. Tá? O Marta Miranda. Então, quando o solo já está degradado e o plantio é feito, não tem o que fazer? Tem o que fazer, Marta. Lógico que tem o que fazer. Tá? O que tem que fazer é o quê? Primeiro passo é entender 100% o método da arquitetura da abundância. Primeiro passo. Então, a formiga cabeçuda, ela é de ambientes degradados. Então, esse ambiente aí que vocês estavam vendo é um ambiente que estava degradado. Se ela está lá, é porque o ambiente está degradado. É o início do processo da sucessão ecológica. Em terras ácidas, geralmente, em terras degradadas. E ela está lá. Então, não é que não tem o que fazer. Tem o que fazer. Se você fazer certo, se você aplicar o método da abundância, você vai ter um resultado. Agora, se você quiser aplicar partes, né? Ah, mas eu vou fazer só agrofloresta. Ah, vou fazer só agricultura e biodinâmica. Aí vem a formiga e corta. Vem a formiga e corta. Então, é esse processo. Então, qualquer área é possível você plantar. Qualquer área vai ter formiga. Qualquer área vai ter insetos. Tá? Mas é justamente trazer essas condições que nós estamos trazendo para vocês aqui sobre o método de abundância aplicando os 5 pilares, certo? É, tem muitas abelhas pretas que derrubam os frutos, Vale do Paraíba. Aí, no caso, aí são as abelhas arapuás, tá? Abelha arapuá, que aí também é um processo de desequilíbrio. Então, a abelha arapuá não vai também nas plantas sadias, só vai nas plantas que estão em desequilíbrio, tá? E a formiga é um dos vilões, né, da agricultura. Todo mundo teme a formiga, né? Tem até aí um livro aí falando: se o Brasil não acabar com a formiga vai acabar com o Brasil. Tá? Que pensamento é esse, gente? Que pensamento é esse?
Aí vocês viram aí na prática a formiga passando e a horta produzindo desde o início ao fim, desde o início ao fim, desde o plantio, elas estavam lá e na colheita também estavam lá. Eu estava colhendo ontem lá nessa área aí, nesse canteiro aí, tá? E as formigas passando lá tranquilamente. Tranquilamente, sem precisar matar elas, sem precisar atacar veneno, sem precisar eu gastar energia para poder ficar combatendo elas, né? Já fiz isso muito, já fiz muito isso. Hoje eu não faço mais. Hoje eu não faço mais, porque eu encontrei o processo certo para poder gerar essas condições desde o início do sistema, né? Então, me passaram a receita do mofo também, né? Do mofo de laranja. Então, fui lá, comprei um monte de laranja, deixei as laranjas apodrecerem, né? Peguei alguns limões também, deixei apodrecer lá debaixo do pé, que aquele fungo cinza, meio esverdeado, dos citros, sabe quando você perde um citros e aí o citros está lá, e aquele fungo ali, ele combate também o fungo que alimenta a formiga. Tá? Então, a formiga, ela não come a planta, tá? Ela não come a planta. O que ela faz? Ela come o quê? Ela se alimenta dos excrementos do fungo, tá? Então, no ninho da formiga, tem um fungo e a formiga vai lá, pega o alimento, pega as folhas, pega as coisas e leva para ela, e aí esse fungo vai se alimentar desse material e o excremento desse fungo que é a alimentação da formiga. Certo? Então, a bioisca, que é autorizada pela certificação orgânica, é feita desse fungo, tá? Então, me passaram essa receita, vou lá aplicar. Então, esperei lá o fungo apareceu, fiz a cauda lá com o fungo, joguei lá no ninho, o que aconteceu? Só perdi tempo. Perdi tempo e ganhei experiência, né? Porque agora eu sei que não funciona, tá? E agora eu sei o que funciona e o que não funciona, tá? Então, e você tem a oportunidade agora de fazer certo, gente. Fazer certo. Então, quanto que não custa você aplicar, você se esforçar, plantar, fazer tudo que precisa para você fazer um cultivo, né? Invertir e a formiga vai lá e comer, tá? Então, é um custo. É um custo. E se você está plantando para ter maior retorno econômico, vai ficar mais caro. E seu retorno vai ficar menor. Vai ficar menor, tá? Estou com muito ataque de formiga, cortadeira. Eu só parei de plantar. Pois é, gente. Aí você vai parar de plantar? Você vai parar de plantar? Então você quer... Como é que as pessoas vão sobreviver? Como é que você vai se alimentar? Você vai parar? Você vai jogar a toalha para a formiga? Você vai perder para a formiga, gente. A formiga que é desse tamanhozinho. Você que é um ser que tem inteligente, né? Um ser racional, né? Um ser que você pode fazer muitas coisas. Você vai perder para uma formiga? eu perdi muito, né? Eu já perdi muito. Hoje eu aprendi. E se você quer aprender, participe do curso gratuito de mudança, última edição. Tá? Aqui a gente está só se preparando. Isso é só uma preparação para o curso gratuito da Agricultura da Mudança. É a última edição do ano, do dia 13 ao dia 20, tá? Então, se inscreva. O link está na biografia aqui do perfil do Instagram, tá aqui na descrição do YouTube, tá? Se inscreva, participe para você saber mais de como você pode estar aplicando o método da Agricultura da Mudança, produzindo orgânicos 15 vezes mais na mesma área, tá? E não ter problemas com as formigas, não ter problemas com as pragas, tá? E isso é realidade, gente. É realidade, tá? Vocês vão conhecer vários estudos de casos de pessoas de diferentes regiões do Brasil que estão aplicando, estão tendo resultados. Não estão tendo mais problemas com as pragas. Estão economizando no plantio, estão tendo um baixo investimento, estão tendo um alto retorno econômico, estão produzindo orgânicos 15 vezes mais na mesma área. Você também pode, tá? E eu estou aqui para te ajudar, para você não passar por isso que tudo que eu passei ao longo da minha jornada. Certo? Perguntas. Deixam as perguntas de vocês aí. Como fazer pazes com as formigas? Como fazer as pazes com as formigas? Então, pessoal, é justamente isso. Vocês vão fazer as pazes com as formigas. Vocês não vão mais odiarem as formigas.
tá? Vocês vão entender como que você pode fazer o passo a passo, o cultivo, para que as formigas não precisam cortar suas plantas, tá? Esse é o processo. É você seguir o passo a passo que tem dentro do CIMA, tá? Aplicar o método, entender os 5 pilares e aplicar, tá? E com isso você vai trazer condições de equilíbrio para todo o sistema, para as suas plantas, e com isso a formiga não vai cortar suas plantas. Simples assim, tá? Então o método dá para vocês aplicarem e terem resultado também. Só tem resultado quem quer, tá? Tá aqui disponível para vocês, tá? Então participem da última edição do curso gratuito, tá? É a última edição do ano, tá bom? Não vai ter outra edição do curso gratuito mais esse ano, tá bom? Se você perder essa oportunidade, perdeu, tá bom? Se perder essa oportunidade, perdeu, tá? E as formigas vão continuar comendo suas plantas. Seja bem-vindo, Valker Ventura, agricultor da abundância, Rodrigo, aluno, beleza, o Paf, Jaqueline, Diogo, Manifoto, seja bem-vindo, Júnia, beleza. Então, quem está chegando aqui por agora, nós estamos aqui numa live de aquecimento, de preparação para a última edição do curso gratuito da Agricultura da Abundância desse ano, tá bom? E hoje nós estamos falando sobre como você pode produzir orgânicos 15 vezes mais na mesma área sem problemas com as formigas, tá? Então, as formigas é um problema para você? Então, hoje nós mostramos aqui, na prática, a realidade de como é que é o sistema produzindo em abundância sem problemas com as formigas. Se você perdeu, assista depois dessa live para você acompanhar aqui e ver na prática também que realmente funciona, tá? Realmente funciona, tá? Então, sem ficar tacando caldinha, sem ficar tacando, borrifando coisinhas, tá bom? Então, é isso daí. Perguntas? Paulo Salgado, seja bem-vindo, Paulo. Seja bem-vindo. Beleza, pessoal? Perguntas, dúvidas sobre as formigas, sobre produção orgânica em abundância. Vocês já fizeram alguma dessas alternativas, já que eu falei? De aplicar até fogo, né? Eu botei. Pensa só o estado que chegou a situação. Tá fogo. E eu não desejo isso para ninguém, tá? Eu não desejo isso para ninguém, por isso que eu estou aqui trazendo essas alternativas para vocês, tá? Para que vocês não precisem passar por isso, não ter prejuízo aí com as formigas mais, tá bom? Então, lembrando, deixa eu ver aqui as perguntas. Então, lembrando, tá? Que ao longo da semana, tá? Ao longo da semana, nós vamos ter aí lives de aquecimento, de preparação para a última edição do curso gratuito da Agricultura da Abundância, tá bom? Se você não se inscreveu ainda, se inscreva, vai ser do dia 13 ao dia 20, tá? O link para você fazer sua inscrição está na biografia aqui do perfil do Instagram, está na descrição aqui do vídeo do YouTube e do Facebook, tá bom? Então, clica aí, participe, coloque o seu e-mail, participe do grupo do WhatsApp para você receber todas as informações, receber os links, tá? Para você poder participar dessa última edição do curso gratuito da Agricultura da Abundância e não perder nada, tá? Se você assistiu as edições anteriores, assista que vai ter novidade. E se você não assistiu ainda, aproveite, porque é a última edição do ano, tá? Não vai ter mais curso gratuito da Agricultura da Abundância mais esse ano. É a última vez, do dia 13 ao dia 20, tá bom? Então se inscreva, participe, para que você possa saber mais sobre como você pode produzir orgânicos 15 vezes mais na mesma área, com baixo investimento, sem problemas com as pragas, com menos ou até mesmo sem adubação e irrigação. Beleza? Então vamos juntos, aguardo vocês aqui amanhã, tá? Para a nossa próxima live. Deixa eu pegar só o tema aqui para a gente poder antecipar para vocês qual vai ser o tema da live de amanhã. Deixa eu pegar aqui, ver se eu acho aqui. Vou pegar aqui rapidinho. Então amanhã o tema vai ser o melhor consórcio para produzir em abundância, tá? Então, o tema de amanhã, o melhor consórcio para você produzir em abundância, é o tema da nossa live de amanhã, às 12h08. Então, já marca na sua agenda aí, nessa semana, até sexta-feira, na próxima semana, de segunda a sexta-feira, às 12h08, você tem um encontro marcado comigo para você trabalhar aqui, entender mais sobre como você pode produzir orgânicos 15 vezes mais na mesma área, tá bom? Então, são lives de aquecimento, de preparação para o nosso
nossa última edição do curso gratuito de Leitura Mudança, tá bom? Então participe e te vejo amanhã, tá? Te vejo amanhã às 12h08 para a gente poder trazer esse tema aqui especial, tá? O melhor consórcio para produzir em abundância. Beleza? Um forte abraço a todos. Vamos juntos na Leitura Mudança e te vejo hoje às 12, amanhã, né, às 12h08 na nossa próxima live, como o melhor consórcio para você produzir em abundância. Beleza? Um forte abraço e até amanhã. Quem não se inscreveu, se inscreva, participe do curso gratuito, porque é a última edição do ano. Se você perder essa, não vai ter outra edição, tá bom? Então, vamos juntos. Uma excelente tarde aí para quem já almoçou, um excelente dia, um bom dia para quem ainda não almoçou como eu. Beleza? Então, um forte abraço e vamos juntos na Cultura da Abundância.